Chegou a hora de a gente falar sobre saúde mental. No Papo de Terapia dessa semana, a reflexão vai além do consultório. A conversa propõe um olhar sensível e necessário sobre como as desigualdades sociais influenciam diretamente o bem-estar emocional das pessoas. É possível cuidar da mente sem enfrentar as condições de vulnerabilidade que afetam milhões de brasileiros? O tema convida à escuta, ao diálogo e, acima de tudo, à empatia. Gabriel, bem-vindo. Ei, Cláudio, mais uma vez nós aqui falando sobre saúde mental, né? Nesse espaço, nesse papo tão interessante, né? E como grande apoiador, né? Hoje a temática que eu trago para a nossa reflexão, para a reflexão dos nossos telespectadores, e que eu tenho batido muito nessa tecla, especialmente passado o Setembro Amarelo, é sobre falar sobre saúde mental, né? Sem falar sobre a desigualdade social. Será que é possível, né, nós falarmos hoje sobre saúde mental sem nós dispormos ou sem nós criarmos espaços de discussão que estejam preparados para discutir sobre a desigualdade social? E a gente tem uma resposta para isso, é claro, né? Não é possível. A desigualdade social, ela não está para o sujeito e ela não se apresenta ao sujeito por uma vontade, né? Ou por uma ideia de status, ou seja, a ideia do status quo, né? De manutenção de uma previsibilidade social, ou seja, aquilo como eu gostaria de me apresentar, né? Não, a desigualdade social é uma injustiça, é uma indignidade humana. A desigualdade social, ela, ao permear o indivíduo, ela não traz somente, por exemplo, existem vários tipos de desigualdade, né? Mas ela não vai permear o indivíduo apenas de forma socioeconômica, mas a desigualdade social trará ao indivíduo uma série de prejuízos psicológicos, né? E de saúde integral também, né? Não só de saúde mental, mas de saúde integral. Portanto, esse indivíduo passa a compreender o mundo de uma forma muito mais limitada. Não porque ele é limitado, mas porque as ferramentas substanciais para que esse sujeito pudesse ou que ele possa acessar, né, a saúde integral, as políticas públicas de integridade, de dignidade humana, de pluralidade, acabam por serem extintas, exauridas. Então, esse indivíduo ele também se exaure junto dessa inacessibilidade às políticas públicas, aquilo que ele precisa para sobreviver. E isso, claro, gera inúmeros transtornos pessoais e transtornos psicológicos, psiquiátricos. Então, sim, né, a desigualdade social afeta e muito, né, o indivíduo, afeta esse indivíduo que faz parte de um corpo. Então, lembrando que se eu falo de uma família, de um pai ou uma mãe, eu estou falando de uma família, eu estou falando de um filho, eu estou falando de uma filha, de um tio, de uma avó, portanto, de um corpo social. Então, não é possível nós falarmos sobre o alcance a uma melhora ou um alcance, uma apropriação de uma saúde mental que seja perfectível, ou seja, não perfeita, que não existe, mas perfectível, em que nós possamos sempre buscar a melhoria contínua, sem falar sobre a justiça social e a importância do acesso, permanência e êxito de toda a população às políticas públicas, às políticas de justiça, de equidade social. Eu espero ter ajudado. Até a próxima! Doze e 24, sempre às quintas, Gabriel está aqui com a gente no nosso Papo de Terapia, trazendo informações de saúde e bem-estar que melhora sempre a nossa qualidade de vida no dia a dia.